E aí, beleza? Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos novamente aqui ao meu canal. Hoje vai ter transformação das boas, muita inspiração para você. Olha aqui minha modelo, a Érica. Cabelo longo. A gente vai deixar ele curtinho, shirt bob maravilhoso, e você vai me acompanhar aqui. Antes, porém, eu vou pedir para que você curta, para que você compartilhe, para que você se inscreva aqui no nosso canal. Comente os seus comentários, é muito importante, me ajuda a fazer coisas novas sempre. Comentários que sejam para elogios, mas que também eu aceito críticas, porque elas me fazem melhorar cada vez mais. Sejam bem-vindos, vem comigo e a gente vai trabalhar agora de maneira intensa nesse cabelo. Vamos fazer um corte bem mais curto e o cabelo da Érica está longo. É claro, podemos aproveitar esse cabelo para doar, que é o que ela quer fazer. Eu vejo que muitas vezes pessoas fazem comentários quando a gente corta o cabelo e desperdiça ele. Então, seguindo os comentários de muitas pessoas, a gente vai passar então a aproveitar todos os cabelos longos para fazer essa doação para quem precisa, para quem está fazendo um tratamento e necessita de uma peruca durante a fase do tratamento. Aqui é necessário tomar muito cuidado para que o cabelo não fique muito curto e não tenha mais como trabalhá-lo. E assim avançamos bastante. E agora, é lógico, parte técnica e artística vão surgir juntos automaticamente para compor o novo visual da Érica. Uhul! É preciso gostar de cuidar de pessoas. Assim, quando você trabalha amando o que você faz o primeiro do dia e o último do dia com a mesma atenção, com o mesmo carinho. O cabelo da Érica, nós já fizemos o pré-corte. Agora o que vai rolar solto aqui é a técnica slide, onde a gente vai fazer arte e técnica ao mesmo tempo para criar os movimentos da linha de corte do shirt bob que ela me pediu. Quando nós deslizamos a tesoura pegando o cabelo nos gominhos que o pente já me deixou, criamos um movimento e ao mesmo tempo nos livramos do comprimento que é indesejado nesse momento. E o resultado aparece diante dos nossos olhos. Quanto mais profundo fizermos esse deslize, muito mais leveza e movimento vão aparecer quando finalizarmos esse cabelo. O cabelo da Érica tem umas luzes que já estão antigas e eu sempre gosto de reaproveitar o final de cores para compor o resultado do meu trabalho.
Então, essas pontas com luzes, elas vão estar aqui como um complemento do resultado do nosso trabalho. Depois que fizemos todas as camadas e que temos a certeza de que esse cabelo tem movimento, porque a técnica é slide, para quem se interessa em descobrir movimentos que farão toda a diferença na vida do profissional, que está no meu curso 100% online, que você deve buscar, você vai ter dentro da sua criatividade algo inovador. Exclusivo. E exclusividade é grife. É isso que nós queremos entregar para os nossos clientes. Algo que só ela tenha, que não seja comparado a nenhum outro tipo de trabalho. Incrível demais, amor. Eu espero que você tenha curtido tanto quanto eu curti. E espero que a Érica curta tanto quanto nós curtimos, né? Linda transformação. Nós temos aqui um final de luzes que está compondo esse visual muitíssimo bem. Nós temos um cabelo muito despojado, muito bonito. Um shirt bob, que é uma tendência, continua sendo tendência para 2022. Acho que não sai. Nunca se esqueça, aonde quer que você vá, vá bonita. Deus. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Uau! Amei. Curtiu? Pode pôr a mão, amor, vê aí. A cara tá inteira. Tá lindo, amei. Não tá? Amei. Muito bonito. Bem leve, solto. Uhul! Muito bom. Lindo. Muito obrigado. Eu que agradeço, tô muito feliz. Show. Viu? Lindo. Muito. Hoje nós ganhamos o dia, hein, Gabriel? Nossa, também, né, Alessandra? Muito bom. Muito. Recomeço. É isso aí.